O primeiro Centro de Emprego para Pessoas com Deficiência de Santa Catarina começou a funcionar hoje em Florianópolis. O primeiro mutirão de emprego deu início às atividades do projeto. 10 empresas que são parceiras da Prefeitura de Florianópolis ofereceram 178 vagas para pessoas com deficiência. A Liana trabalha com políticas públicas para deficientes e conta que o espaço vai ajudar muita gente. Uma ação como essa favorece tanto a pessoa com deficiência ter contato com a vaga que está disponível no mercado de trabalho das empresas e ter esse contato rápido, imediato, direto, que é preciso ser divulgado, mas um evento como esse proporciona e facilita isso. E se o assunto é inclusão, no mutirão ela estava por todos os lados. Teve até entrevista de emprego em Libras, a língua de sinais. Uma ajuda importante no atendimento a pessoas com deficiência auditiva e da fala. A gente faz a conversa sobre a questão do currículo e as vagas que estão disponíveis e também as formas de que as empresas podem entrar em contato com esses surdos. Depois do mutirão, o atendimento aqui no espaço inclusivo no mercado público continua para formar um banco de emprego para pessoas com deficiência. Vai funcionar assim: as empresas que tiverem vagas encaminham para cá e quem estiver procurando trabalho, entre em contato. Que é um espaço fixo que vai funcionar das 8 até as 17 horas e que vai atender as pessoas com deficiência de segunda a sexta para inserir essas pessoas no mercado de trabalho. Para os organizadores, a ideia é que o projeto sirva de exemplo e se multiplique pelo estado. Desejo que é compartilhado por quem só está em busca de uma oportunidade. Que ganha um salário registrado, com direitos a tudo. Sou feliz assim, entende? Eu quero serviço. Que tiver de me arrumar, que me arrume.